pessoal, sejam bem-vindos ao canal A Dois Por Aí. Eu sou a Rai. Eu sou o André. E eu sou o Jaime. Hoje, como vocês estão vendo aí no título, nós vamos conhecer a Praia de Calhetas. Então a gente vai levar vocês aí com a gente nessa aventura. Então, quem não se inscreveu no canal, já aproveita, se inscreve, já curte o vídeo, manda pra quem gosta de viagem igual a gente. Esse local é uma aventura nova até pra gente mesmo, né? A gente conhece bastante a região de São Sebastião, ali, várias praias próximas a Maresias, mas Calhetas mesmo, até pelo acesso mais restrito e tudo mais, é uma praia que a gente nunca teve a oportunidade de ir. E aí, seguindo até a dica do Jaime, que ele também não conhece, mas deu a ideia, tem já fazer uma trilha, vai passar por uma cachoeira, vai ir em direção a Calhetas e vocês vão acompanhar tudo por aí. Nossa primeira parada em Toque Toque Grande. A gente aproveitou, né, para dar uma olhada aqui na água, né? E a água é cristalina por aqui. Vou mostrar para vocês. Bom, Calhetas não tem um acesso muito fácil, então a gente passou aqui em Toque Toque Grande para deixar o carro. A gente vai deixar bem lá no começo do acesso para a praia e vamos andando até Calhetas. Quando a gente chegar lá, a gente fala para vocês quanto tempo deu, por onde que a gente foi, se foi fácil, foi difícil. A gente traz todas essas informações para vocês. Vida íngreme aqui, galera. Já deu uma cansadinha, a gente acabou de sair do carro, mas é uma subida tanto curta. Acabamos de começar, galera. Eu já tô falando que eu tô cansada. Ô Jaime, você que é o cara da pedalada, já tá cansado também? Ou dá pra encarar de boa? Não, dá pra encarar. Dá pra encarar de boa, viu? Tô fraca, viu? Vamos ver a volta. Pra ir é uma beleza, mas pra voltar... Então, galera, bem no acesso à rodovia, na hora que você sai do acesso de Toque Toque Grande, você atravessa a rua, já tem ali a placa de Cachoeira Toque Toque. Super fácil de chegar até aqui, a gente andou 2 minutinhos até a cachoeira. Pra quem conhece cachoeiras, a gente conhece algumas e a gente gostou bastante. Tipo, o acesso é super simples, né? Mas vale muito a pena, viu? Jaime conhece várias cachoeiras também, tem umas mais escondidas aí, né, Jaime? E o que você acha de acordo com as que você já conhece? Ah, o caminho pra essa aqui é muito acessível. Não sei se vai dar para vocês verem do vídeo ali, mas ali já dá para ver a rodovia. Então fica muito próximo. Algumas do que eu já fui. É muito tempo, viu? Tempo. É, tipo, para quem já fez cachoeiras que você vai de acesso de bike ou então a pé, em torno de 10 km de distância, né? Então acaba sendo uma cachoeira muito bonita, por sinal, e muito acessível, né? É isso. Quem vai entrar lá? Você vai entrar? Na volta só, porque a gente tem uma longa caminhada até a praia, viu? Exato. Perfeito. Eu não tô vendo. De Calhetas, a gente vai passar por dentro de um condomínio agora. Vamos lá.
muita gente acaba deixando o carro na rodovia aqui, né, para vir para Calhetas. A gente não aconselha, né? Então, se você não é tão sedentário assim, consegue fazer uma caminhada um pouquinho mais longa, vale a pena, porque você corre o risco de tomar uma multinha um pouquinho pesada, né? Então não é legal, beleza? Não. Estávamos esperando uma trilha mais raiz, mas como vocês podem ver, bem tranquilo. E que a gente ia escalar, né? Escalar e fazer um rapel aí. Descer pra praia de cordinha. Mas não é nada disso. O meu único problema é o retorno, né? Porque como é bem íngreme a descida, então... Nossa, pra verdade. Voltar... Não tinha pensado nisso. É uma área que tem muita pedra, galera, mas aqui também tem uma parte gramada e tudo mais, tem bastante árvore, né? Então, poxa, primeira impressão já achei incrível. Lindo demais. Gente, de verdade, é apaixonante esse lugar. Sem brincadeira, entrou pra minha top 1 de praias mais lindas que eu já conheci. Olha isso! É tudo, tudo muito lindo. Essa foi a nossa aventura de hoje. Essa é a Praia de Calhetas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, da nossa aventura. E vamos curtir agora um pouquinho desse dia maravilhoso. Agora fiquem com algumas fotos desse lugar maravilhoso. Amamos compartilhar essa aventura com vocês. Não esqueçam de se inscrever no canal, ativar o sininho e compartilhar. Até a próxima aventura!